Salvo você está em Cristo se você o aceitar como o único suficiente Salvador. Além da cruz, você começa a viver no reino de Deus. Primeiro capítulo de Marcos, versículo de número 14. Depois que João foi preso, Jesus foi para a Galileia, proclamando as boas novas de Deus. Ele dizia: o tempo é chegado, dizia ele, o reino dos céus está próximo. Arrependam-se e creiam nas boas novas de Cristo Jesus. Ele começa a cumprir o seu ministério. Ele começa a pregação dizendo: eu vim pregar as boas novas para vocês. Quando nós entendemos a salvação na cruz, irmãos, as boas notícias de Cristo inundam o nosso coração. A pregação do Evangelho, ele diz: o reino de Deus está próximo. Chegou o reino de Deus. O reino de Deus está entre nós. Começou aqui e vai se completar na glória, mas o reino de Deus está entre nós. Quando nós olhamos além da cruz, nós olhamos o mistério de vivermos dentro do reino de Deus. Nós vivemos nesse mundo, mas pertencemos ao reinado maior do que esse mundo. Amém. Vivemos aqui nesse mundo, todos nós, mas olhamos para o reino diferente, porque as boas novas têm ação no nosso coração. Porque a boa notícia de Cristo entrou na minha vida e eu faço parte do reino de Deus. O reino de Deus está aqui, presente, ainda irá se completar com a vinda dele, glorificação, com a restauração de todos, ressuscitado. Que todos vão ressuscitar em Cristo Jesus. Nós encontraremos com ele nos ares e viveremos eternamente com ele. Mas o reino está aqui. Por que eu estou dizendo isso? Porque muitos olham para a cruz, entendem a salvação, mas esquecem que vive dentro de um reino de Deus aqui. E quando ele vem pregando, ele diz: quero pregar as boas novas para você, porque tem uma vida diferente para você. A esperança de viver em Cristo tem que estar dentro do nosso coração, fluindo a mente. Então ele prega, então, dizendo: começou as boas novas. Da mesma forma que ele pega o texto de Isaías e dá uma releitura e fala: hoje se cumpriu, agora nesse momento se cumpre pregando as boas novas. Aí ele começa a caminhar, Marcos capítulo 1, versículo 21. Ele vem então desenvolvendo o ministério. E agora diz assim: eles foram para Cafarnaum. E logo que chegou o sábado, Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Todos ficaram maravilhados com o seu ensino, porque eles ensinavam como alguém que tem autoridade e não como mestres da lei. Justo naquele momento, na sinagoga, um homem possesso de um espírito imundo gritou: o que queres conosco, Jesus de Nazaré? Vestes para nos destruir? Sei que tu és o Santo de Deus. Cale-se e saia dele. Repreenda Jesus. O espírito imundo sacudiu o homem violentamente e saiu dele gritando. E todos ficaram tão admirados e perguntaram uns aos outros: o que é isso? Um novo ensino? E com autoridade? Até os espíritos imundos ele dá ordens. E lhes obedece. Então ele veio trazer libertação aos cativos. O espírito imundo não pode conter o poder de Deus em cada um. Há libertação para as pessoas que estão aprisionadas por Satanás. Ele vem dizer: há libertação para você que está aprisionado por Satanás. Eu sei que há prisões, irmãos, que muitas vezes nós vivemos dela e precisamos ser libertos dela, porque temos
que não é revelado assim, mas que nós vamos repreender a cada dia. Muita opressão. Satanás age de formas diversas para tirar a esperança da sua vida, a esperança do seu coração. Para você não enxergar na cruz. Para você não entender que está dentro do reino de Deus. Muitas vezes família é usada para isso. Essas coisas vêm tentando nos tirar, ou tenta tirar cada pessoa da presença de Deus a cada dia. Isso é só um exemplo, mas são vários. Jovens entram na faculdade muitas vezes apenas para cumprir o ritual da sociedade. Não sabe nem que curso que vai fazer, mas o problema eu passei, então é um problema. É de graça mesmo, vai ser 50% de desconto, então eu vou. E na hora que entra, é opressão, é diabólico. Não tenha pressa de entrar na faculdade, irmãos. Entra para fazer aquilo que você realmente foi chamado por Deus para fazer. Você não precisa mostrar para a sociedade que você realmente é uma pessoa que tem um curso superior. Vai te dar várias vantagens. Você vai estar preso numa cela especial. Se algo acontecer com você, não é nada. Porque salarial não é só vantajosa. Tem que estudar, tem que buscar, mas o que eu quero dizer para você. Faça aquilo que Deus te chamou para fazer, porque esse mundo te oprime e é Satanás que quer te derrubar. É isso que eu estou dizendo. Olha além da cruz, você vive no reino e vai viver aqui 80, 90, no máximo 120 anos, mas vai viver aqui. E aqui você vai desenvolver o reino de Deus e esperar para chegar no reinado eterno de Deus, se você cumprir aqui aquele propósito de Deus para a sua vida. Você não tem necessidade de apenas ter um curso para dizer que tem um curso. Você tem a necessidade de cumprir o projeto de Deus na sua vida. Somente, mais nada. João Crisóstomo estava brincando aqui com o pastor Leandro de futebol. Ele disse assim, o filho dele chegou, quando o filho dele se converteu, ele virou para o filho dele e falou para o filho dele, filho, não renuncie ao chamado de Deus para a sua vida. Mesmo que você seja oferecido a você ser príncipe de uma nação, é melhor estar no centro da vontade de Deus do que ter muita riqueza, ter muita coisa. Isso não traz nada. Eu quero estar no centro da vontade de Deus, porque eu serei uma pessoa extremamente próspera se eu estiver no centro da vontade de Deus. Amém, Jesus. Porque Ele será o meu pastor e de nada eu terei falta. Eu posso não ter tudo, mas o que eu tenho será tudo em mim. Isso é opressão. É que Ele liberta agora um homem de um espírito imundo. É interessante porque ele não faz nada, o próprio espírito. Sai daquele homem. Ele diz, cala-se e sai dele. E ali Jesus repreende. O Espírito entrou no mundo, sacudiu o homem violentamente. Saiu dele gritando. Não há nada que pode conter o poder de Deus se você olhar além da cruz. Amém? Marcos capítulo 1, versículo 21. Desculpa. 1:29. Olha, caminha mais um pouco. Diz o texto, logo que saíram da sinagoga, foram com Tiago e João à casa de Simão e André. A sogra de Simão estava ficando com febre e falaram a respeito dela a Jesus. Então ele se aproximou dela, tomou-a pela mão e ajudou a levantar-se. E a febre a deixou e ela começou a servir. Ao anoitecer, depois do pôr do sol, o povo levou a Jesus todos os doentes e os endemoniados.
cidade se reuniu à porta da casa. E Jesus curou muitos dos que sofriam de várias doenças. Também expulsou muitos demônios. Não permitia, porém, que esses falassem, porque sabiam quem ele era. Agora, o que ele faz? Ele tem poder sobre a doença. Ele tem poder sobre a doença. Quando nós enxergamos além da cruz, nós enxergamos o Deus que cura. Amém, Jesus. Eu entendo que nem todas as doenças são satânicas, mas muitas doenças são satânicas. E Jesus pode curar todas as doenças. Amém. Essa é a promessa de Deus para nós. Aí eu entro no mundo naturalmente sobrenatural. Esse mundo naturalmente sobrenatural nos diz que Deus usa todos os meios naturalmente para atingir o sobrenatural em nossas vidas. Eu entro com a quimioterapia. Ela é naturalmente sobrenatural o poder de Deus. Eu entro com o remédio, é naturalmente sobrenatural o remédio de Deus. Mesmo entendendo que Deus não precisa de nada disso, porque Ele pode curar qualquer coisa. Entrou na casa da sogra de Pedro. Nenhum teólogo explica por que ele entrou na casa da sogra de Pedro. É algo inexplicável, mas ele entrou na casa da sogra de Pedro. E ali foi curar a sogra de Pedro. Ele não usou nenhum remédio, mas o poder do Espírito Santo de Deus. Amém. Eu creio que além da cruz, nós podemos ter nossa esperança renovada, porque o poder de Deus pode curar qualquer doença. Esse é essa cruz, além do que eu posso imaginar, além da minha razão. Isso é mistério de Deus. Eu já falei isso e dou um exemplo aqui. Eu tinha muita. Tudo que eu comia uns 4, 5 anos atrás, tudo que eu comia, eu sentia um refluxo muito grande. Que na época eu chamava por azia, né? Ah, então, tomando sorrisal, tomando aqueles negócios, tudo assim, dava uma aliviada, depois voltava, qualquer coisa que eu estava comendo, qualquer coisa. Bolo, então, meu Deus. Café que eu gosto, meu Deus. Tudo estava, coisa mais assim, mais ácido, mais forte, tudo que eu comia, aí eu comi um pouquinho. Um dia eu estava numa oração aqui de manhã, eu nunca pedi para Deus, falei com Deus, Deus, me cura disso. Eu achava que ia com sorrisal e o. E o sol de fruta, aquele negócio resolveria o problema a vida toda. Mas um dia eu estou aqui, vi com as 4 irmãs na oração aqui de manhã, 5 irmãs aqui, eu estava orando, uma irmã que ali estava comigo mais na igreja. Naquele momento da oração, no final da oração, em toda roda de oração, se o pastor estiver, eu vou virar o pastor e falar assim: pastor, você quer dar uma palavra? Você quer só ficar assim, mas não tem problema, eu quero dar uma palavra. Só piorar mesmo. É que bom, esse é um respeito, mas assim, tem dia que você quer apenas orar, meu filho. Tem dia que você precisa da mesma forma. De apenas orar. E tem dia eu falei, não. Fique à vontade, irmão. Então a gente orou finalizando. Nós oramos finalizando, a irmã parou a oração assim no meio e falou, pastor, vou orar com o senhor. Falei, mulher. Coloca a mão no seu estômago. Eu fui coloquei. Aí com a barriga menor. Coloquei assim. O estômago era menor. Aí coloquei em cima assim. Ela foi virando e falou assim: Deus está curando você de um refluxo que você adquiriu na hora do seu nascimento. O que é isso? Isso é mistério. Obediência, lógico, a palavra, reconhecendo o poder de Deus, e mandei o pai Deus, a irmã falou assim, o senhor oculto, pastor Paulo, nunca mais fui lá. Glória a Deus, agora vai entender esse negócio. Quando eu olho além da cruz, eu sei que ele pode curar. Amém, Jesus. Quando mim foi um refluxo, aí você fala, ah, isso é uma coisinha boa. Coisinha boa, meu irmão? Nas visitas que eu faço, não é gostoso que os irmãos fazem com o poder também, irmão? Problema, né, pastor? Tem como, irmão?
Ele então mostra o domínio sobre as mãos. Marcos capítulo 2, versículo 1. Versículo 1, capítulo 2. Poucos dias depois, tendo Jesus entrado novamente em Cafarnaum, o povo ouviu falar que ele estava em casa, na sua base. Cafarnaum na sua base, ele não volta. Então muita gente se reuniu ali, de forma que não havia lugar junto à porta, e ele lhes pregava a palavra. Vieram alguns homens trazendo-lhe um paralítico, carregado por quatro deles, não podendo levá-lo até Jesus por causa da multidão. Removeram parte da cobertura do lugar onde Jesus estava. E pela abertura do templo, baixaram a maca em que estava deitado o paralítico. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico, dois pontos, eu paro aqui e volto para esse daqui a pouco. Ele volta para Cafarnaum, que era só base de pregação. Entra numa casa, na hora que ele está, a multidão ao redor, todo mundo vindo de todas as partes, porque ali estava a esperança. E só a possibilidade da realização do sonho já traz esperança em nós, renovação de vida. E ali as pessoas estão ao redor, Jesus está no meio, vem quatro amigos com um paralítico, não tinha como entrar dessa pelo teto da casa. Logicamente o teto não era igual ao nosso teto hoje, o teto era uma formação diferente, abriu um buraco, desceram, mais folhas, desceram. Chega o paralítico no pé de Jesus. E o que se esperava? Imagina os quatro amigos carregando o paralítico, desceram a maca, coordenadamente com aquele carro de lá, porque senão a situação vai ser muito pior. Desce. Qual que era a esperança daqueles amigos? Para que Jesus virasse para eles, da mesma forma que ele curou o cego, que ele curou o coxo, que ele curou a doença da sogra e do Pedro. Qual que era a esperança? Curar o paralítico. Ela levanta e anda. Os dois pontos aqui que eu parei, a fala de Jesus foi: filho, os teus pecados estão perdoados. Glória a Deus. Olhando além da cruz, olhando transpassando a madeira, eu enxergo que a salvação é mais importante do que uma coisa. Que a alma do ser tem mais importância para Deus do que o físico do ser. Amém. E quando ele me diz para ser sobreviver, ele está dizendo, sobreviva dentro do meu reino, mas lembre-se que tem algo muito bonito esperando por você. Glória a Deus. Deus. Tem algo muito bonito esperando por você, porque a salvação é sobre você. Mas aí, como tem em todo lugar, ainda mais hoje na dimensão do Facebook, está caindo um pouco, né? No Instagram, do WhatsApp, assim vai. Tem as críticas, né? São fortes, né? As críticas são contundentes em todo aquele que quer revelar a vida. A crítica dos fariseus aqui é o seguinte, vai. Voltando aí no texto. Assim está blasfemando. Quem pode perdoar pecados a não ser somente Deus? Então, aqui nesse momento eles falam: olha, está errado esse negócio, os mestres da lei. Por quê? Porque eu costumo dar religiosidade. Mas Jesus percebeu logo, versículo 8.